gente, tudo bem com vocês? Falando mais baixo, que a gente tá numa cidade quietinha, romântica. Eu e meu amor viemos passar frio em Campos do Jordão, né, amor? A gente veio passar um friozinho aqui. Eu nunca vim pra Campos do Jordão, assim, conhecer os pontos. Eu já vim uma vez pra uma apresentação de dança. Quando eu tinha, acho que 14, 15 anos. Porque aqui tem um festival de dança muito importante. Mas eu não conhecia a cidade, não conhecia os pontos turísticos, não conheci nada. A gente veio procurar um lugarzinho. Tá soltando fumaça aí, Pedro? A gente veio aqui pro centrinho pra procurar um restaurante pra nós jantarmos. A gente pegou algumas indicações lá no hotel. Nós estamos em um hotel bem próximo daqui. Acho que andando dá o quê? Uns 5 minutos? É 1 quilômetro, na verdade. É 1 quilômetro de distância. E aí a gente vai jantar. Eu fiz um tour pelo quarto assim que eu cheguei. Eu vou liberar aí agora pra vocês verem. Quando ele tava arrumado, que agora ele tá bagunçado já. Tô de casa. E aí? Vou fazer o tour pra vocês logo enquanto o quarto... Opa! Enquanto o quarto tá arrumado. Aí aqui do lado esquerdo tem o banheiro, que é gigantesco. Daí aqui assim, aí aqui tem o chuveiro. Aí aqui tem esse espelhinho, que eu achei perfeito pra fazer maquiagem. Aquele que aumenta e... vejo pertinho. Tem o secador aqui, por isso que eu não trouxe o meu, que eu já sabia que ia ter. Daí tem esse espelhão aqui, tem mais um pedaço de banheiro pra cá ainda. Achei bem completo, tem todas as toalhas também. Daí aqui tem tipo um armário, assim, acho que deve ter cofre, alguma coisa. Normalmente a gente nunca abre essas partes do... é guarda-roupa mesmo. Guarda-roupa. Deixa eu ver aqui. Guarda-roupa, travesseiro, cabide, pra se quiser pendurar alguma coisa. Daí aqui tem um espelhão de corpo inteiro. Eu gosto pouco, né? Nossas bagagens, que o rapaz colocou nesse carrinho pra gente subir. Aí o quarto tem duas camas. Essa daqui é de solteiro, aquela ali é de casal. O quarto que a gente tá, amor, você lembra? Deluxe. Deluxe? Alguma coisa Deluxe. Assim, né? E aí dá pra 3 pessoas, então tem as toalhas também. Eu achei muito aconchegante, tem uma luzinha mais baixa, sabe? Aí tem essa camona aqui, tem aquecedor no quarto e tem essa parte aqui bem grandona que o Pedro já se instalou aqui e tem frigobar também, só que ele avisou a gente que o frigobar tá vazio, que tem coisas lá na portaria, não na portaria, como é que fala? Na recepção pra pegar e daí pode trazer pra cá. E tem um baúzinho ali também. E o nosso quarto tem varanda. Aqui tem quartos com varanda e tem varanda também. Olha como fica escurinho a cortina, ela é aquelas com blackout, assim, que eu já abri pra poder ficar fácil. E aqui é a vista que a gente tem. Olha que linda! Aqui é o nome do hotel. Aí aqui é o estacionamento do hotel. A gente achou legal que tem estacionamento incluso. E ali é a parte da cidade. Você não viu? Aí ali é a cidade. Esse hotel tá um pouquinho mais alto, sabe? Essa é a vista que a gente tem. Daí aqui, volta pro quarto. Tá bem friozinho aqui. O Pedro tava duvidando do frio de Campos do Jordão. Mas eu não duvido não, eu sou friorenta. Tô carregada de roupa. Nós achamos nosso restaurante pra jantar, a gente pegou indicação lá no hotel, que a gente achou bem legal, que eles deram vários folhetos pra gente, né, amor? Uhum. A gente veio jantar no restaurante que chama Vila Montese? Acho que é Vila Montese. Sim. E é bem completo aqui. Hoje a gente não queria fundir, que eu sei que é o tradicionalzão de Campos. A gente veio direto, que eu estou morrendo de fome. Hoje eu só almocei e vim direto pra cá. Já gostou muito. Maravilhoso. Muito bom. É aquele pãozinho francês mesmo. Queijo muito maravilhoso. Boa, né? Entrada muito aprovada. A gente não errou dessa vez. Matando quem estava me matando e me irritando.
Viu? A fome. A gente já pediu os pratos, escolhi risoto mesmo, de alho poró. Eu amo risoto. E aqui tem até uma almofadinha quentinha. Caso você não trouxe um casaco de casa, você leva daqui já. A maioria dos restaurantes tem essas almofadas de pelinho pra sentar. E aí deixa mais quentinho, tem aqueles... Não sei se tá dando pra ver. Tipo uma lareirazinha. Pedro, o que você tem a dizer sobre a minha mão? Você tá mais gelado do que o normal. Eu sou muito friorenta, gente. E olha que eu tô bem agasalhada. Minha mão tá, juro, congelada. Eu não trouxe luva, amor. Não? Você que lute. Tem que comprar uma. E o Pedro de camiseta. Você vai chegar lá no aquecedor e vai colocar a mão. Você jura que você não tá com frio? Não tô frio. Jura mesmo? Ele inclusive, tá de camiseta. Inclusive, aqui dentro eu estou a ponto de transpirar a testa. Os nossos pratos chegaram. Pedro tá pondo um salzinho ali. O que você pediu, amor? Picanha argentina. Com batata, arroz, farofa e vinagrete? Sim. Isso, acho que aqui. É. E eu pedi um risoto de alho poró. Daí vem um queijo parmesão aqui pra acompanhar. Risoto, ele é um pouquinho mais pesado, né? E achei muito bem servido, muito, muito gostoso. O Pedro não curtiu muito o prato dele, não. Já falo logo. Ele achou a carne meio dura. Tá tudo pra ser bom, porque era uma picanha grande, né? Mas eu gostei do meu prato, é o Pedro que não aprovou muito, não. O meu tá 10 de 10, e o seu, amor? 6 de 10. 6 de 10. Faça a namorada de você tirar 20 mil fotos num frio de 3 graus. 3 assim? Nota 8. A gente jantou e nós viemos aqui no centrinho mesmo, onde não passa nem carro. A gente ia tomar um chocolate quente, não né, amor? Não passa nem carro, o carro passando agora. Não, lá, aqui passa, é lá, eu tô falando. Pro hotel, agora são 10 e pouquinho. Tá exatamente, vai aparecer 6 graus. Nossa, tira aqui. E alguém que se rendeu ao cachecol. Bom dia, gente. Nosso segundo dia aqui em Campos. Hoje a gente acordou bem cedinho pra conseguir fazer o nosso roteiro que a gente criou ontem à noite. A gente separou alguns pontos pra visitar. Agora cedo a gente vai no Morro do Elefante. A gente se informou que o teleférico ele tá interditado. Interditado até outubro desse ano, mas a gente consegue chegar no Morro do Elefante de carro também e fica bem pertinho aqui do hotel que a gente tá. Tô achando que eu vou pegar outra blusa lá no quarto e bora com a gente pro nosso segundo dia em Campos do Jordão. Chegamos aqui no parque, lá na entrada, a gente já tirou uma foto com o fotógrafo, que no final provavelmente a gente vai ver a foto. Se eu ficar feia, eu não quero. Cadê as suas moedas? Vamos jogar uma moeda aqui? E aqui você pode trazer uma fitinha, eu achei muito legal a explicação. É pra amarrar aqui na ponte. Achei bem bonito o parque. Acho que eu tenho uma moeda pra mexendo salvar. Na carteira de milhões aí, solta a grana pra nós aí. Ih, um real ainda. É um sonho pra nós dois, meu amor. Calma, não nós precisa de duas moedas? Nós dividimos o mesmo sonho. Não precisa ser duas moedas? Ó, eu tenho 50 centavos. Não, não vou jogar em 50 não, me dá aqui de novo. Nossa, tá muito de tá vaca, muito mano. Caro. Tá muito caro esse sonho, tá muito caro.
Tem moeda aqui dentro? Vou colocar uma moeda na frente. Ah, coloca uma moeda aqui dentro. Mas eu não tô conseguindo enxergar um elefante aqui, você tá? Orelha aqui, ó. Cabeça, tá, corpo. Agora enxerguei. Legal, não sabia. A gente tava achando que era porque tinha muito elefante aqui. Eu acho que é isso, né? Então eu tô viajando a maionese. Mas vocês estão vendo o elefante? O Pedro tá, eu tô vendo mais ou menos. E aí, aqui já é a saída. Recordação. A fotinho que a gente tirou na entrada. Pedro compra 10 reais. Ah, atrás vem escrito, né? Vai pendurar na sua chave, amor? Vou. Que romântico. Pedro pegou uma, mas eles vendem duas pra se o casal quiser. Nossa, queijo com salame. Vinho de pêssego. Nossa, será que é bom? Nossa. É vinho mesmo? É, aqui, ó. É, bebida refrescante de vinho. Gente, olha isso. É um tubo de Nutella. Será que é gostoso? Eu acho que eu vou levar. Pra quem você tá levando uma caneca? Pra minha avó. Pra minha avó. Minha avó. Olha, ela gosta de verde. Eu acho que talvez ela goste daquela ali. Aqui tem algumas lojas também, a loja que a gente foi é aquela ali de cima, a gente adorou. Tem presente pra levar, a gente já pegou a caneca. Achamos uma sacadinha aqui no mirante pra tirar umas fotos. Olha essa vista, gente, que linda. Imagina morar nessa casa. A gente vai tirar uma fotinha aqui agora. A gente, tipo, Daniela. E um casal tirou pra gente. É. É assim, quando a gente viaja em casal, a gente vai pedindo pra outras pessoas. Sempre tem um casal que também tá só o casal. Isso e aí. Eles querem foto também. Então vai lá, tirar uma foto. Nós chegamos agora na Ducha de Prata, vocês estão ouvindo o barulhinho? A gente veio direto lá do Morro do Elefante. A Ducha de Prata, ela já fica voltando pro Capivari, né, amor? Pro centrinho. É nas costas. Então a gente foi pra mais distante pra ir voltando. A gente pretende almoçar lá no centro hoje, no famosíssimo Pastel do Maluf, que todo mundo fala. Então a gente veio que meio voltando o caminho. Sim. A entrada é gratuita também. E a foto você não é obrigada a comprar. Se for em chaveiro, agora eu quero. Se for em chaveiro? Agora eu vou querer. Não ultrapasse a corda. Gorila bravo. Por favor, não subir nas peças. Se tem, como que é aquele negócio? Se tem, tem comunicado, você tem a vista em história. O meu namorado nem precisa ir no Pantanal pra ver a onça. Sim, ainda mais quando tá com fome. Ainda mais quando tá com fome. Poço dos desejos, quer subir ali? Tem o quê aí? Dinheiro! Eu achei que era lixo. Tem mais um letreiro aqui, bem lindo pra tirar foto. Aqui também tem o letreiro de Campos do Jordão, que lá no... Como é que fala? Lá no Morro do Elefante, você paga R$5 pra entrar naquela parte. É, se você quiser tirar uma foto. Ele, meu amigo esquilo. Qual você gostou mais? Essa, você já tem uma que você pegou essa lá? Essa penúltima. Essa? Essa? Isso. É, também. Ou essa. Por eliminação. Entre essas aqui e essas. Essa primeira. Essa daqui? Isso. Vou levar essa. Como, você quer alguma? Como não, você já tem eu uma? Peguei uma? Vou levar essa. Olha, moça, eu vou querer essa daqui. Ó. Também quis um chaveirinho e eu gostei mais dessa foto. Aí o Pedro não pegou porque ele já pegou lá do... Morro do Elefante e a mesma coisa, R$10 e você não é obrigado a comprar, só se você, você é obrigado só a tirar foto, né? É, obrigado a tirar você foto. Tem que tirar foto, mas você pode não comprar a foto depois. Então, o parque que a gente tava, não sei se dá pra ouvir, era lá, e aí agora a gente vai descer aqui. Aqui do coração é do, como é que fala? É uma atração particular do fotógrafo. Daí a gente comprou, abre aqui, amor, quero mostrar já.
Ter cuidado, hein, pra não cair nessa frestinha aqui. Olha que linda que ficou. A gente quis a Polaroid, mas tem chaveiro, tem várias coisas. E foi R$25 duas fotos. Duas fotos, sim. Chegamos aqui no centrinho, a gente veio almoçar. Como eu falei pra vocês, a gente queria almoçar no famosíssimo pastel do Maluf. A gente ficou até em dúvida. Quem conhece eu e o Pedro sabe que a gente gosta de comer comida. É. Arroz, feijão, sabe? Só que falam tão bem desse pastel, gente. E tinha um lá perto, no caminho. Parecia ser até maior, mas como a gente vai passar o restinho da tarde aqui, a gente preferiu vir pra cá. Então agora a gente vai almoçar e matar a curiosidade de conhecer esse pastel que todo mundo fala. Eu tirei uma foto aqui nesse banquinho ontem à noite. A gente foi e voltou duas vezes, né, amor? Ontem, porque a gente queria ver os restaurantes e ver qual que a gente ia jantar. E aí a gente acabou escolhendo de lá de cima. Mas de dia também fica muito lindo aqui. É que de noite tem as luzinhas, né? Não tem. Aí fica toda uma vibe meio Europa, assim, mais romântica. Chegamos ao nosso destino de almoço. Ó, anunciaram bem recebidos. Vamos olhar, amor, se tem vegetariano, essas coisas. Ah, com certeza tem o queijo. O cardápio é tão grande quanto o pastel, a gente já tá vendo aqui. Aqui eles aceitam apenas cartão de débito. E aí eu vou escolher algum sabor aqui que não tenha carne e o Pedro vai escolher o dele. O dele eu já vou até falar pra vocês. É carne seca com queijo. Eu, qual você escolheu, Pedro? Carne seca com mussarela. Eu sei que é o favorito dele. E eu escolhi esse daqui, ó. Pastel do Cid Moreira 3, que é queijo branco, rúcula, que eu amo, tomate, azeitona e orégano. Alguns combos também aqui que eles já mostram prontos, assim. Aonde eu fui me meter? Eu não vou aguentar. Você vai comer um e meio. O Pedro come mesmo, eu não duvido mais, porque ele come mesmo. Achei a massa muito sequinha, muito gostosa, né? Uhum. E bem recheado também. Não é 32 centímetros de ar, não. É 32 centímetros de recheio. Merece a fama que tem, gente. Gostei. Provou, amor? Oxe, eu tô acabando primeiro. Já tá acabando na metade do primeiro pedaço dele. Muito, muito aprovado, gente. Por isso é ponto de referência. E aqui na parede, essa parede que eu tô. Essa parede aqui que eu tô, tem vários famosos que já vieram, tipo, e é antigo também. Eu falei, eu vi o Bola do Pânico, né? Eu falei, nossa, ele era novinho na época. E pra quem duvidou um dia, estão indo pra segunda metade. Eu acho, eles falam na porta que eles sugerem que um serve duas pessoas. Mas, se vocês comem bem, se vocês forem almoçar, um dá pra um pra casa, né, amor? Quer dizer, um não dá pra servir bem duas pessoas. A gente veio para almoçar. É, gente, agora eu arreguei. Vou passar o meu finalzinho pra quem aguenta. Guiar nada, estou apenas andando com o fluxo. A gente pegou um choppzinho de vinho ali, na verdade choppzinho? Eu peguei. Olha o tamanho do seu chopp. Eu amo chopp de vinho. E aí hoje tem esse que o Pedro ama, que ele fala que é o sonho dele ser patrocinado pro nosso casamento. Falei, marquem o nosso Germânia, patrocina a gente, Daniela, o Pedro ama você. Germânia patrocinou o casamento da Yasmin Castilho. Aí, por que não patrocinar o seu? Amor, Yasmin Castilho. Galera, marca lá o Instagram da Daniela lá no Germânia. Quer nem falar mais, só quer beber. Não é? Sim. E aí, aqui é uma boa opção também pra quem quiser ficar sentadinho de boa. Deixa eu passar o restinho da tarde aqui. E fica aberto das 9 às 9. Quando a gente passou ontem, tava fechado, né? E aí tem uns banquinhos pra você sentar. Opa, quase caí. E aí aqui atrás é bem de frente pro centrinho. E chegamos pra nossa segunda noite em Campos. Hoje, o que a gente vai fazer à noite? Vamos no Bar de Gelo. A gente pesquisou e o Bar de Gelo ele fica dentro do Mercado São Bento. E depois nós vamos procurar um restaurante pra jantar. Então a gente veio pela rua de trás que fica mais próximo. Tem dois bares do gelo? Sim. Tem o Bar do Gelo e o Iceland. O Iceland ele é mais pra criança. Pelo que a gente entendeu, é mais temático. Tem um boneco de neve, um urso de neve e tal. Que
tirar a luva pra gravar, mas eu já tô congelando pra entrar. Aqui tá. Eles deram com o casaco e a luva e tá só a gente aqui. Graças a Deus. Eu tô em São Paulo e começo a esfriar, me sinto no meu sofá sozinho. E os nossos 20 minutos acabaram, aí aqui ele fala pra gente esperar esquentar, colocar o casaco, colocar as luvas pra ir embora. Aqui fora tá até quente, de tão gelado que tava lá fora. E hoje o restaurante que a gente escolheu pra jantar foi a indicação do Pedro Arthur. Já falo logo, jogo nas costas logo. Que é o Libertango, ele fica próximo ao centro, mas ele fica um pouquinho afastado. Não fica na rua fica principal. Fica próximo ao centro, mas fica afastado. Não fica na principal. Ele fica na principal. Fica descendo a ruazinha. Mas é facinho de chegar também. E depois de passar muito frio, a gente vai comer uma comidinha bem gostosa. Eles são especializados em comida argentina, só que tem outros pratos também. Na verdade, o nome é Libertango, né? Então... Libertango. E aí a gente já pediu pra entrada uma burrata, que era uma das opções vegetarianas que tinha. Meu drinkzinho já chegou, eu pedi um mojito hoje. Tem carta de vinho e carta de cervejas também, pra quem aprecia. Pedro pediu uma com camarão e eu pedi uma com de quatro queijos. Bom? E aí, amor, seu prato? Gostei muito. Hoje foi 10 de 10. Um dos melhores macarrões que eu já comi. Sério? É uma delícia o restaurante. O que foi? Gente, parabéns, amor. Você colocou uma boa indicação pra nós. Que são muitos, então tipo, escolher um é muito difícil. Exatamente, tem muitos restaurantes aqui, principalmente ali na rua principal. Agora já vai estar tudo fechando. Ah, e falando um pouquinho mais sobre o Bar de Gelo, nós pagamos R$60 pra entrar. É um descontinho que eles dão pra pagamento no dinheiro. No cartão acho que é 73? Sim. A gente achou um pouquinho caro, assim, mas é uma experiência, gente, que vale a pena pra você ter uma vez. E aí você ganha direito a dois drinks. Pode ser um shot de vodka, de licor, Monster. Tem alcoólicos e não alcoólicos, e aí você escolhe o que você quer. Você ganha uma pulseirinha e lá ela dá um... Eu dei dois shots de amarula, que é bem docinho. Marula, na verdade, marula. Né? Não é amarula. Não. A gente acabou de chegar no hotel, são quase meia-noite, eu acho. A foto que a gente comprou lá no Bar de Gelo, tinha uma fotógrafa pra fazer foto. Eu adoro foto revelada. Então, se eu gostar da foto, eu vou comprar, provavelmente. Aí a gente pegou esse daqui, que é a foto no porta-retrato. Aí ele tem até o pezinho aqui, mas é de papel mesmo. E a gente pagou R$20. E aí foi essa a nossa recordação do Bar de Gelo. Eu amei demais. E já estamos prontos pra começar nosso terceiro dia aqui em Campos. Hoje a gente perdeu o café da manhã. A gente marcou o café até mais cedo, a gente marcou 9 horas. Porque o café da manhã aqui é servido das 7 às 11. Porém, eles estão fazendo reserva. Então você reserva o horário, acho que começa às 7 e o último horário é 10 e pouco. A gente marcou às 9, que era das 9 até as 9 e meia. É meia hora de café da manhã. No primeiro dia a gente tomou. E hoje, quem disse que a gente acordou? A gente não acordou. Mas não tem problema, a gente arrumou as coisas e já vamos direto almoçar. E hoje também a gente vai visitar a fábrica da Baden-Baden. A gente quer conhecer mais alguns lugares aqui. Não vai dar tempo de conhecer todos os lugares, os pontos turísticos que a gente queria conhecer, porque realmente aqui em Campos tem bastante coisa. E o lugar que a gente escolheu pra almoçar hoje é o Santa Colina, é esse restaurante aqui, à vista, parece ser linda, a gente nunca veio. Tudo que a gente tá mostrando aqui a gente nunca vê, óbvio. É, a gente, né? Nunca veio pra Campos. Ele fica bem próximo, gente, tudo fica próximo do centrinho de Capivari, tudo que a gente foi até agora. E ele fica numa rua alternativa, não fica lá na principal. E é esse restaurante aqui que a gente achou pra almoçar hoje. E eu queria dizer que a gente abriu o restaurante, tá? Porque não tem ninguém. Mas olha quantos alimentos tem. Tem aqui no sol. Eu coloquei o Pedro ali no sol, mas ele não quis ficar.
nós já pedimos a entrada, porque hoje a gente tem horário lá na Baden-Baden, né, amor? 2 horas a gente tem que estar lá. E aí a gente já chegou pedindo. Passando assim, aí vocês vão vendo devagar. A gente pediu de entrada esse bolinho de risoto recheado com queijo, que é arancini. A gente queria muito pedir burrata de novo, mas a gente comeu burrata ontem. A daqui parece ser muito gostosa. Tem um molhinho pesto, porém, não pedi. Bem completo. A maioria dos restaurantes, né, amor, tem um pouco de tudo. Sim, a maioria. Eu não faço ideia do que eu vou comer. Obrigada, amor. Você veio de Nova York? Essa... Veio de Nova York? Diretamente. Pra cá. E eu queria muito vir de dia aqui, né? Verdade. Quando eu vi a vista, eu falei, meu, eu quero ir de dia. Mas à noite eles acendem essas lareiras, assim, deve ficar bem aconchegante também. E meu prato, como eu falei, eu queria... Mas a melhor vista tá aqui na frente. O que você tá querendo hoje? Eu não tô entendendo. Os nossos bolinhos já chegaram. A hora que eu mordi, eu falei, ué, é bolinho de arroz? É bolinho de risoto. Eu falei e esqueci. Achei a fritura bem sequinha, muito gostoso. Nossa, picadinha tá aprovada. E aqui tem uma sobremesa, tem uma banana flambada, porém, se vocês observarem, a gente não comeu sobremesa em nenhum dos restaurantes. Por quê? A gente tá guardando porque a gente quer comer um fondue aqui em Campos, né? Vir pra Campos e não comer fondue. E aí eu já peguei algumas indicações, me mandaram umas seguidoras lindas que viram que eu tava viajando, começaram a me mandar. E aí à noite a gente vai comer fondue. E aí, bom? Uma carne boa? Massa não se corta, né? Eu corto. Eu corto, se não cabe, eu corto. E aí, bom? Maravilhoso, eu amo espinafre. Hoje a gente acertou de novo. Comemos muito bem, nem aguentei. Terceirizei minha massinha pro Pedro. Gente, tava muito, muito gostoso. Viemos aqui fazer umas fotos, a gente já terminou de comer. A gente tá correndo por conta do horário marcado lá na fábrica. E pra lá também tem espaço, tem mais restaurante ali dentro. É enorme, enorme espaço. E funciona de dia, à noite. Agora nós vamos pra nossa próxima parada. Chegamos na Baden-Baden pra poder fazer a nossa, nosso tour. De como faz cerveja. O Pedro gosta pouco, né? Apertarem a bombinha na lateral da cúpula. Nossa, cheirinho de café. Uhum. Esse é cheiro de café. Sim, é o vermelho. Muito cheirosa. Uhum. E esse é do quê? Chocolate? Não sei. Chocolate, parece. Ah, esse aqui eu conheço de longe. É chocolate. E essa é... pão. Tem uma loja já com as que a gente degustou lá dentro. Que delícia! E a gente tem uma taça também. Cadê a sua? Aqui. Foi brinde. Adoramos, gente. Vale super a pena. Daí agora a gente tá aqui. Aqui é muito gostoso. E falando um pouco mais sobre valores, o Pedro pagou R$50. O Pedro, porque enquanto eu estava me arrumando, ele estava fazendo a reserva pelo site, que é badenbaden.com.br. Ficou R$50 para cada e a gente chegou à conclusão de que vale super a pena. Só essa taça que a gente ganhou na saída é R$50 na lojinha. Você pode optar por fazer ou não a degustação. Se você não fizer, eles te dão uma latinha na saída. Agora vamos para nossa próxima parada.
E a gente veio no Prena Park. Ele fica um pouquinho mais distante lá do centro, dá mais ou menos uns 20 minutos, fica perto do Pico de Itapeva. E aí aqui tem o Prena Park e tem a parte do restaurante. Cada pessoa paga R$30 pra entrar no parque. E lá tem um balanço gigante, tem outras atividades também que o rapaz falou pra gente. E depois você pode vir pra cá pra assistir o pôr do sol, que deve ser maravilhoso, porque só é muito alto. A entrada do pôr do sol é 20. Se você vier só pra ver o pôr do sol, é R$20. Mas se você quiser ir no Prena Park, é R$30. Então vale a pena, ele carimba e você consegue entrar lá pra ver o pôr do sol. E aí a gente tá esperando a van, porque desce com van pro Prena Park. E aí depois, na hora do pôr do sol, a gente sobe. A gente veio sem saber do pôr do sol. Verdade. E vai ver um pôr do sol lindo, tenho certeza. Aqui também já tem um restaurante que a gente viu, a gente falou, putz, a gente ia ter almoçado aqui. Mas não nos arrependemos, que lá no Santa Colina foi muito gostoso também. Só que só pra saber, se vocês vierem almoçar, dá pra passar a tarde aqui. E aí tem um restaurante. Gente, a bike, vocês viram que eu gravei? Passa ali em cima. Eu não tenho coragem, não. Olha que delícia de lugar. O sol tá começando a se pôr ali, a balança. Aí aqui tem um negócio que eu não sei. Gente, olha que delícia de lugar. O sol vai começar a baixar agora. Aqui é muito gelado. Tragam blusa. Olha o que eu vou comer. Chocolatinho. Quem guarda tem, né? A gente ganhou lá no restaurante. E é chocolate com menta. Que eu comi um já, eu senti. Toca do cacau. É com menta mesmo? Uhum. É uma moeda. Não, pedacinho, mas não, não quero não. Eu não gosto de chocolate com menta. Meu sorvete é menta com chocolate. Gente, foi o pôr do sol mais lindo que eu já vi. Toca a musiquinha aqui. Chorei toda. Ai de mim que sou canceriana, às vezes, né? Mas é muito, muito bonito mesmo. Mas vocês têm que vir. Vocês vieram para Campos do Jordão? Vem aqui ver o pôr do sol. Uma, dois passos do paraíso. Não sei se vou voltar. Estou a dois passos. E pra finalizar nossa última noite em Campos, nós íamos no Romantic Dalen. Eu queria muito tirar foto lá, que é aqueles guarda-chuvas coloridos. Acho que agora, julho e agosto, eles vão ficar vermelhos. E estava fechado, gente. De semana, o Romantic Dalen funciona até as 5 da tarde e aos finais de semana até as 7 da noite. Agora a gente vai... Hoje vai ser dia do fundi, hein? Hoje se fundi, sai. Mas antes, a gente vai dar uma voltinha aqui no centro. Vamos comprar uns chocolates pra levar pra casa também. E a gente pegou o chocolate montanhês aberto, porque ele fecha às 8 também. Não vamos tomar chocolate quente porque a gente não jantou ainda, mas vamos levar alguns chocolatinhos lá pra casa. Bom, depois do restaurante, quem escolheu pra comer o fundi, que não podia faltar, foi o Roxy. A gente viu por indicação também, mas não foi do hotel dessa vez. E aqui é muito gostosinho, é muito quentinho, tem aquecedor, tem os pelinhos de sentar também na mesa. Na maioria dos restaurantes, o fundi, ele é uma rodada, que é à la carte. E aí, presta atenção pra ser rodízio mesmo. E aí o fondue de queijo, carne, frango e chocolate, você escolhe se você quer na chapa, no óleo ou no vinho. A gente vai escolher no óleo, ou na chapa, o Pedro que come carne acha que demora um pouquinho. Mas tem essas três opções. Antes do nosso fondue chegar, eles deram uma entradinha pra gente, pela casa. Fala aí. Molho de cebola, creme de cebola e creme de goiabada. E aqui pão australiano e pão. Pão calabresa. Pão calabresa. Ah, então eu vou comer esse. Vai comer esse? E você comer esse. E o nosso fondezinho chegou, demorou um pouquinho, né, amor? Demorou, mas chegou. Mas a gente escolheu no óleo, então aqui vem o óleo. Chegou, amor. Eu não tô aguentando nada. Eu tô cheguei, mas eu já tava aqui já. Tchau. Eu não tô aguentando mais nada. Acho que eu vou explodir hoje. Se você não vai, eu... O rodízio de doce vem morango, marshmallow, uva. E aí você pode também pedir à vontade. Vai lá, galera, já. Essa daqui é uma dica que eu dou pra vocês. Sempre quando você coloca o morango na ponta, o morango vaza aqui dentro. Coloque o marshmallow na ponta pra travar o morango. E
E é nesse friozão que eu encerro nosso vídeo em campo, nossa hoje, viagem. Não, hoje tá sem condições. Vamos embora agora. Agora. A gente tá indo embora agora e foi muito gostoso conhecer Campos assim, direitinho, com mais calma. E nós encerramos nossa noite com chave de ouro. Eu tô até sem medo pra falar. Comemos o fundi que a gente tava com vontade e foi do lado do... Como que é, amor? Tango? Libertango. Libertango, que a gente comeu ontem. E eu espero que vocês tenham gostado de acompanhar essa viagem com a gente. Vou deixar meu Instagram passando aqui. Um beijo enorme e até os próximos vídeos.